Tranquilinho até aqui, galerinha? Show de bola? Ó, então é agora mesmo que acabou o prazo da avaliaçãozinha. Estava fazendo aqui primeiro mudo, né? Só para não atrapalhar o pessoal que estava finalizando o simulado, certo? O que, que era a regra da primeira? Quadrado primeiro, mais duas vezes primeiro e segundo. Né? E era uma questão sem muita pegadinha, né? Sem muito perigo e tal. 3 vezes 3, 9, x ao quadrado fica x ao quadrado, 2 vezes 3, 6, 6 vezes 4, 24, 4 vezes 4, 16. Essa aí vai ter uma na prova, cara. Sei lá, aqui vai ser 4, ali vai ser 3, uma coisa desse tipo. Mas vai ser o mesmo raciocínio. Então, se tu tiver fazendo a tua parte, tu vai, né, colher os frutos. Quadrado do primeiro, menos 2 vezes o primeiro, vezes o segundo, mais o quadrado do segundo. Ao quadrado é só multiplicar, como acabamos de revisar. 2 vezes 3 é 6, tem um menos na frente, menos 6. Y ao quadrado, x ao cubo, é só copiar. Y ao quadrado, x ao cubo. E aqui é um momento que tu aprende se tu estiver errando. Ó. Porque esse 3 e esse 3 é o mesmo número. Só que um é número, o outro é expoente, né? Então 3 ao quadrado é 3 vezes 3, 9. E potência de potência é vezes, não é elevar ao quadrado, 6. Certo? Então é um momento bacana pro cara tirar as dúvidas, aquela, quando os números são iguais ali. Legal. Ah, essa aqui, apesar dos números serem maiores, a regra é a regra curta. Pega o primeiro sujeito e eleva ao quadrado, menos o segundo sujeito e eleva ao quadrado. Pronto. Aí vamos ver, 6 vezes 6? 36. X na quarta, né? 2 vezes 2 é 4. E Y ao quadrado, menos 7 vezes 7? 49. X ao quadrado e Y ao quadrado. Ah, perdão, tá certo, é que eu não copiei o ao quadrado ali, ó. Tens toda a razão, amigo, ó. Ali tinha o 2zinho e lá era o 4, ó. Ih, professor, errou? Pois é, que bom, imagina eu que tô há décadas fazendo isso, meu cérebro se distraiu. Imagina o cara que tá começando ainda, né? É, não, tem que ter muita humildade. Fiquei devendo essa pra vocês. E agora que é com menos elevado ao quadrado? É o quadrado do primeiro menos duas vezes o primeiro vezes o segundo, mais o quadrado do segundo. Beleza. Quadrado primeiro, duas vezes por segundo, com menos, quadrado segundo. 5 vezes 5? 25. 25. X na? Oitava. Oitava, parabéns. Menos, 2 vezes 5? 10. 10 vezes 2? 20. 20. Copia as letras. X na quarta, mais. Y na quinta, certo? E agora no final, mais, 2 vezes 2? 4y na quinta ao quadrado, y na décima. Y na décima. Que bonito, pessoal. Estou otimista para essa avaliaçãozinha. É isso aí. E a letra E eu coloquei daquele jeito só para ver o que, que o pessoal ia fazer. Ah, mas não treinamos isso aí. Na verdade, a gente treinou. A gente treinou cada um deles, né? E agora, porque apareceu dois, vai ficar mais difícil. Só porque a letra E e a letra B estão juntas ali, não podemos temer. E vamos fazer o seguinte então, vamos fazer o produto nesse, produto notável, fazer no outro e depois somar os... Obrigado, gente. Quadrado primeiro, vai ficar como já? Menos. Duas vezes o primeiro dá 4x, vezes o segundo dá 4xy, mais o quadrado do segundo, ou seja, y. Agora vamos para o segundo. Como é que fica o quadrado primeiro? Obrigado, gente. 9x ao quadrado. Mais, agora é mais. 2 vezes o primeiro dá 6x. Vezes o segundo? 24. 24. XY. Mais o quadrado do segundo, ou seja, 16y ao quadrado. O que, que seria somar os semelhantes aqui? Somar o x ao quadrado com o x ao quadrado. Somar o xy com. E somar y ao quadrado. 4x ao quadrado mais 9x ao quadrado? 13x ao quadrado, parabéns. Estou devendo 4, ganhei 24. 20. Sobra 20, mais 20, xy. 1y ao quadrado, mais 16y ao quadrado, 17y ao quadrado. É isso aí, cada item que tu conseguiu, total é 20% de aproveitamento. Aí se tu errou um expoentezinho, expoentezinho aí pode tirar uns 5% de rendimento, certo? Eu vou fazer parcial no dia da correção para ninguém se ferrar por causa de um detalhe, né? E aí pode ter uma noção aí, ah, tô com 70%, tô com 80%, para tu ver se nessa nota tá satisfatória aí. Beleza, galerinha? Gostei de ver a produção do pessoal aí. Vamos lembrar um último detalhe aqui,
nesses 4 minutinhos que estão faltando. De repente na prova, ó, para beneficiar os alunos que estão fazendo com mais agilidade ou os alunos que não tem pressa para entregar a avaliação, eu vou de repente colocar um desafiozinho desse tipo aqui, ó, valendo ponto a mais, hein? O que, professor? Vou tirar 11? Não, não. Se tirar 10, eu não posso fazer nada. Mas se tu tirasse 7 e acrescentou e fez o desafio, né? Eu posso passar para 8, posso acrescentar um pontinho. E não tem nada de sacar o desafio, galera. Olha só, o desafio é tipo assim, ó. 2x mais y menos 3, que multiplica x ao quadrado menos y. Isso aí, ó. Porque aí o cara tem que se organizar, porque todo mundo multiplica todo mundo. Então, ó, todo mundo tem que ser usado, ó. Certo? 2x vezes x ao quadrado. 2x ao cubo. É, né? Porque 2 vezes 1 é 2, número com número. Letra com letra. X vezes x ao quadrado. Somos expoentes, lembra? Por isso que é um pouco mais desafiador, ó. 2x vezes menos y. Menos 2xy. Pronto, usamos o 2x, agora vamos pro y. Y vezes x ao quadrado. Y vezes x ao quadrado. Isso, a ordem não tem problema. Pode escrever x ao quadrado y ou y x ao quadrado. A ordem dos fatores não altera o produto, né? A ordem de uma multiplicação não altera o seu resultado. Foi esse vezes esse, e agora falta esse vezes esse. Mais y vezes menos y. Muito bom. Acabou com 3 agora. Menos 3 vezes x ao quadrado. Menos 3 x ao quadrado. Menos 3 vezes menos y. Mais 3y. Fechou. Tem algum semelhante, será? Tem alguém que é x ao cubo? Não. Tem alguém que é xy? Não. Não, só y x ao quadrado, que não é a mesma coisa. Algum y ao quadrado além desse? Não. Algum x ao quadrado além desse? Não. Algum y além desse? Não. Putz, não tem nenhum semelhante. Acabou por aí. Muito obrigado pela atenção, boa aula para vocês e até a próxima. É semana que vem a prova, tá, pessoal? Certo? Ficou bem claro, né? Segundo simulado, chega de terceiro simulado. Ninguém aguenta mais simulado.